estamos em processo. Ai. Gente, essa é a Clarice, essa é a Luísa. Vocês vão pro YouTube, tá? Esse é o Heitor. Heitor, você vai pro YouTube, tá? Tá, qual é? A gente tá tendo a festa de São João ali, ó. Peraí, deixa eu dar um zoom aqui. Ai, que coisa complicada. Não vai dar zoom hoje, não? Sim, tá vendo essa parte amarela aqui, ó? Ali é a festa de São João. E vão colocar a fogueira ali. Heitor, sai daí porque vai estar quente. Heitor! Ó, pra vocês verem, tem 2 crianças lá e nós estamos aqui bem protegidos. Mas a gente vai chegar mais próximo pra dar uma leve... A fogueira está grande. Vocês não sabem quanta madeira botada. Gigante, queima tudo. Galera, estão colocando jornal, né? Porque aqui, não sei se dá pra ver, mas passou o dia inteiro chovendo. Desde madrugada até agora. Olha o estado do Ó, pra vocês verem, olha o estado do sapato dela. Olha o meu. Aqui, ó. Ah, molhou meu pé. Tá vendo? Eles estão tentando colocar fogo ali, né? Mas Heitor, sai daí. Mas a fogueira deu uma encharcada. E ela também vai. Ó, eu vou colocar minha mão aqui. Fogão, entenderam? Ai, que nojo! Ele vai pegar fogo, pobre. Ó, eu vou colocar minha mão aqui pra clarear mais um pouquinho, olha, tá vendo? Então, aqui. Gente, tem muita água mesmo. Ó, tem mesmo, e sapo adora. Esse é o pai da Luísa. Uma coisa. papai. Uma coisa. Só pra Fala. avisar. Quando chove muito, o sapo vem e aproveita. Olha, a gente tá ali brincando com um caramujo. Caramujo. Caracol, sei lá, caramujo, sei lá. Também caramujo. Ele também adora ficar com os sapos. São os melhores Agora a gente amigos. chegar chamando um pouquinho perto, né? Ó, Cadê pra a vocês verem. perereca? Ah, tá ali a Vocês verem. perereca. Gente, tadinha, vai ser fritada. Aqui, ó. A perereca ali. Ai, Luísa! Olha ali. Cururu. Sapo cururu, Na beira do rio. quando o sapo cantou maninho. Pessoal, agora a gente vai conseguir ver a luz de um sapo morrendo no fogo. Ai, que nojo, credo. Não, vai sair daí. Sai, filho, sai. Sai. Que é Ele coragem? começa com um girino. Pai, caiu o jornal no chão. Com um sapo girino. Depois ele termina com um sapo. Tá aqui a... Pessoal, bora Não a faz gente se afastar porque a fogueira vai ficar grande, hein? Agora a gente vai ali pro outro lado. Geralmente são umas... Gente, eu vou ficar aqui, ó. Já que a minha calça é escura, eu vou dar uma cintadinha aqui. E quando ele estiver colocando o fogo ali, eu volto com vocês. Gente, o vestido da Clarice é lindo, né? Quando ele estiver ali... Pra trás agora, hein? Pra cá, ó. Então, galera, vamos colocar fogo agora, né? Mas quando ele colocar, eu volto com vocês. Olha, eu vou colocar a madeira aqui pra vocês verem melhor, porque dá mais uma clareada, né? Ele tá colocando querosene. Como é que tu sabe o que é querosene? Querosene é um Pessoal, se alguém tiver que apagar, eu combustível vou que fazer pega assim. fogo mais fácil. Gente, são muitas garrafinhas de querosene. Eu tô com pena das árvores que foram cortadas. Ai, mas era árvore oca. Pronto, agora a gente fecha com o estucador. Põe aqui de um estucador. Um litro de whisky dá certo. Tá bom já, pode jogar aí, cara. É os bêbados. Gente, essa é a Luísa. Essa é a Clarice com o vestido maravilhoso dela. Essa é a Luísa com o vestido maravilhoso dela também. Não, tá doendo. Gente, eles estão colocando querosene. Eu vou colocar meu dedo aqui pra vocês verem mais fácil. Agora meu pai vai colocar fogo. E tomara que, e seja o que Deus quiser. E tá pegando fogo. Tá pegando fogo. Gente! Heitor, sai daí! Heitor, eu vou tirar foto aqui, galera. Eu vou deixar a tela Tá assim, ó. parecendo tronco... Tá parecendo... Mas, Galera, tinha um... isso ainda não quer dizer que pegou, tá? Não. Porque ele tá secando a madeira. E é só o querosene queimando.
É ressecando a madeira. Ressecando a madeira. Galera, o meu pai disse que tinha um pedaço de tronco. O fogo queimar, aí vai mijar na cama. Eita, menino, e agora? Não Todo mundo pode faz xixi ficar na olhando. cama. Não pode ficar olhando pro fogo, senão vai fazer xixi na cama. Então, não é nada. Vai sim. Eu não preciso xixi na cama, não. Nem eu, não preciso. Gente, desde Eu os não tenho fralda. 3 anos ou 2 que eu parei de fazer xixi na cama. Infelizmente eu parei com 5, mas... Luísa! Gente, ela fez 9. até hoje. Heitor, vem cá. Ele fez xixi ontem. Heitor, Aqui do lado também, ó. você fez xixi ontem na cama? A Luísa contou. Qual é, Luísa? Eu só fiz porque eu tava muito apertado, mas eu tava dormindo, aí eu não percebi. Pobrezinho. Gente, O graveto aqui já pegou fogo. agora, eu acho que o fogo tá diminuindo. Despacito. Não canta. Despacito. Meu bora daqui gritou. Senta, parece Gente, meu pai disse que tinha um pedaço de pau e que parecia um chifre. Assim, ó, sabe quando é que você é chifrado? Tipo, Gente, eu não mostrei meu look, né? É a Luísa aqui, ó. Hoje, calça comprida, mostrou. Blusinha amada, calça comprida e o meu tênis. Tá saindo a fumaça agora. Pois é, gente. E eu aqui só de vestidinho. Já tá estourando? Gente, ficou de cabeça pra baixo. Oh, eu sei. Heitor, sai daí porque vai pegar fogo. Com fogo a gente não brinca. A madeira seca já tá estourando. No fogo a gente não brinca. De fogo e mar. Com o mar? É que lá, ó, às vezes sai uma Não faz faísca que pega na sua roupa e toca fogo na roupa, entendeu? Eu lembro que uma vez eu saí pra ir no retiro da igreja. os bichinhos, tá vendo? Aí o que aconteceu? Eu tava segurando uma vela, né? E tinha um menino do meu lado com outra vela. Aí sem querer a vela caiu. Aí pegou na casa do homem e a casa do homem pegando fogo. Aí o homem fez assim, ó. Aí parou. Então é só bloquear pra gravar, porque também não é. Daqui uma hora a gente vai ver que vai dar o fogaréu. Qual é o teu canal? Galera, só pra lembrar, se inscreva no canal. E lembrando, Mirella Xavier, deixa o seu like. Assim, 300.000 vezes, porque isso daí. E aperte no sininho de notificações. assina as notificações e divida-se no canal. Gente, eu tenho uns 113 inscritos. Obrigado pelos meus 113 inscritos. Obrigada, senhor. YouTube, eu recebi uma coisa. Não, depois eu falo. Em outro vídeo eu falo melhor. Então, galera, inscreva-se no canal. Vou deixar aqui com a cena do fogo, se eu conseguir dar o Ela negócio. fala no próximo vídeo. Ela quer que vocês assistam. Eu estou dando o zoom aqui. Kadurovski. Bora fazer uma tocha. Galera, eu botei aqui o zoom, ó. Olha pra vocês verem a poeira que tá. Olha, isso é a poeira. Aí o fogo, olha. Então, galera, inscreva-se no canal. Deixe seu like. Assine as notificações. E deixe o seu comentário para mais opções de vídeo. E tá... Você fica bem aí, eu vou bem pra trás. Ó, pra ver você melhor. Porque tá no zoom. E a Clarice tá bem ali, ó. Essa aqui, ó. Tá vendo a Clarice? Então, galera, fui. Falou, galera. Tchau.